Neste momento já estamos aqui na entrada da nossa roça. Aqui um aro onde está sendo arrancada a beterraba. Ao lado você está vendo aqui a cebola e a cenoura, estão arrancando a cenoura. Esta outra área aqui já estão plantando, é uma cenoura que está mais nova. Toda uma área toda irrigada. Aqui está nosso bezerrinho, nosso xodó. Olha que coisinha mais fofa do mundo, gente. Nosso bezerrinho gosta de um carinho, tá vendo? Que maravilha. Só a mãe dele parece que não gostou. Tá lá olhando, olha a cara dela. Aí está nossos porquinhos. Até breve, tchau.